Parlamento Nacional simu na carta husi tribunal recurso con ba inconstitucionalidade ba lei procedimento concessão pena no indulto. Afoi encontro o Presidente da República, Presidente do Parlamento Nacional Maria Fernanda Laia Teten, órgão legislativo Simona Carta ao Tribunal Recurso, neve considera lei número ronulo, barra ringro non recintolo, ne, inconstitucional. O questão, ne, Fernanda Laia declara, ne a parte se analisa lei, ne, onde identifica artigo sira neve, ma Tribunal Recurso considera inconstitucional, onde ne sira belhalo fali retificação. How acorda que ta bot sira tene o look do que how? A mi foi em Simo, ainda der, e parlamento se tau matang budah re inconstitucionalidade ni hen be anesang iku shau hetang ita bot sira kata caso indulto ne kan antes lei ne aprovamos ija tiona e depois de senhor presidente Luolomos ija ninia momento la fo promulga lei atual terra lei indulto ninia presidente da república e momento do ba senhor Luolo mas até te kata la bele limita as competências do presidente da república how hak for da ki tu ang decisão nem mas decisão tribunal ninia a mi sei analisa hare ia sa ida mak inconstitucional kata klaus lei to mak me be talvez ia artigo bal a mi alia regra si de nem ia tamba tribunal hate te inconstitucional a mi responde ona ia i tare to inconstitucional ni dan be los kalai ida nem antengi analisa flafan okay antes ne ia tinang kotuk bangkada fratelling ia parlamento nasional hata ma pedido fiskalizasaun abstrata ida ba tribunal recurso kona ba lei ne tamba tuir sira ia artigo balong viola konstitusaun RDTL no sira alega iniciativa husi kriasaun lei ne atu salvaguarda pessoal balong nebe mak pertense ou besik politiku sira Joaniko Vicente Aderito Ximenes, ZMN.